Olha, nós saímos da Cachoeira da Mandiroba e percorremos Rumo à Candiba e chegamos aqui, depois de 6 quilômetros, na Cachoeira da Cotandiba. Era a cachoeira que eu tinha meu sonho de conhecê-la. É realmente uma trilha radical. Você tem que ter muita perseverança para estar num local desse, mas compensa o que nós estamos assistindo aqui, um poço de água muito lindo. Uma trilha, tá ali meu amigo Regis, dá um sinal aí, Regis. A TV latia. Olha que você vê, que coisa linda. Olha que você vê, olha que coisa linda. Está no período por pouca água. Os paredões, você anda quase 3 quilômetros com poços d'água e paredões. E encontramos um sítio arqueológico.